Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Eu estou Eustáquio Patunas e esse é o programa Vida Inteligente. Lembrando mais uma vez que a semana que vem, não é essa próxima, dia 18 de agosto, eu estarei em São Paulo ministrando pela segunda vez o workshop Terapia dos Fractais. Você está vendo aí na sua tela. Acho que só tem mais dois ou três lugares, se é que já tem, se que ainda tem. O contato é viviane.evento@hotmail.com. É uma terapia da qual você não precisa fazer absolutamente nada. Ninguém te toca, ninguém te mexe e você só ofere para si coisas boas. Se você estiver lá, nós passaremos um dia agradável. Por outro lado, eu quero mandar de coração toda a prosperidade que vocês possam ter, extensivo a todas as pessoas. Recentemente nós tivemos alguns problemas de ordem econômica e a melhor forma da gente passar por cima desses problemas é realmente desejando prosperidade para todas as pessoas. Que maravilha depois que toda a humanidade sempre teve prosperidade perfeita. Assim seja. Muito Certo. bem. Oh, parabéns. Então, tá. Ainda começando assim, então, um fraterno abraço. É um prazer estar com vocês de novo. O tema de hoje é muito pertinente, daqui a pouco eu vou falar sobre ele, mas antes disso eu queria chamar atenção para um presente que eu recebi. Fiquei muito feliz. O nosso convidado Jorge Antônio Ouro foi o portador disso. Ô Pedro, por gentileza, dá para fazer um. Bom, dá para ver, né? Eu recebi. Antes eu lia essa revista Arte Real, que é uma revista maçônica, eu lia pela internet. Agora esta revista já existe fisicamente. Uma revista maravilhosa, muito bem diagramada, uma linguagem que não é só apenas maçônica. A revista é maçônica, mas é aberta para todas as pessoas para poderem ler. Você pode fazer assinatura. Quem me mandou isso aqui foi o venerável Márcio de Oliveira Dias Cambaúba, o qual agradeço. Eu sei que esse programa vai chegar nas mãos dele. Muito obrigado pelo grande presente. E você pode assinar essa revista, ela é mensal, né? O que que é? É bimestral. O valor é insignificante, praticamente em relação ao ano. R$ 60 por ano para você ter uma revista bem diagramada, linda. E você pode escrever para fazer esse pedido. Revista Arte Real, tudo junto, revista Arte Real, @glemt.org.br. Eu vou repetir, revista Arte Real, @glemt.org.br. Você não vai se arrepender. Bem, o tema que se apresentou hoje, eu acho que ele se apresentou para mim mesmo, porque o maior interessado nesse tema hoje sou eu. Paciência que apareceu, uma coisa que eu estou desconhecendo já há um bom tempo. O que é essa tal de paciência? A tolerância também, que é um. Então apareceu para talvez com o nosso irmão Jorge Antônio Ouro aqui falando, talvez eu compreenda como o que ela é, né? Para que ela serve e como dizer, fazer com que ela se instale aqui nesse ser aqui do jeito que eu estou, né? Porque o que eu estou hoje é totalmente intolerante, impaciente. Então vamos lá. Boa noite, Jorge. Você tá bom? Hoje tá a abertura, hoje tá Tá massa, boa, né? tá. Já tá com calorão aqui também. É do céu ao inferno mil vezes. Não tem problema. Aqui nosso trânsito é livre, aqui não tem. Passamos sinal fechado e tudo. Você tá bom? Tô ótimo, muito engraçado isso falar assim. Mas olha, eu tô muito mais leve, Sim, nós já vamos dar um jeito né? já. Só de falar já fiquei mais leve. Você tá bom, então? Tô ótimo, tô ótimo. Que tal esse tema aí? Ah, sim, é muito bom. Ah, a vida ela é um desafio, porque antes você conseguiria passar a existência tentando entender as coisas, mas é como um ermitão, né? Hinayana. Você se isola da humanidade, ninguém vai te incomodar, você vai passar a vida inteira examinando os mistérios do universo, teus próprios mistérios, até você conseguir então crescer, evoluir e chegar num ponto onde a vida foi bem usada.
depois chegou um tempo em que esse caminho, de você pegar e evoluir sem se incomodar, não funcionava. Então foi criado a Mahayana, grande barca, que você larga da caverna e se mistura com a humanidade e vai tentar evoluir da melhor forma possível. Também não deu certo, né? Aí se criou um caminho intermediário, Vajrayana, V-A-J-R-A, o raio, o caminho da instantaneidade, o caminho de Melquisedeque, que é o caminho do meio, que é você evoluir fazendo tudo o que é possível por você e, ao mesmo tempo, pela humanidade. E aí é por isso que a gente precisa da questão da paciência, da compreensão, esse tipo de coisa, porque se você vai evoluir sozinho, você não tem como exercitar vontade, amor, sabedoria, atividade, porque você está num mundo independente, né? Do outro extremo, você não tem consciência para fazer isso. E o caminho do meio te permite decidir quando usar. Esse quando, né, é que dá a tenacidade ao aço, ao que faz o caráter do ser humano. Bacana. Então, vamos lá, vamos falar sobre isso hoje, né? Só gostaria de comentar do que você falou, do desejar prosperidade, né? Muita. Porque o próspera é aquilo que corresponde à expectativa, né? A prosperidade é aquilo que corresponde à expectativa. E o expectus, né, é aquilo que você olha. Então, para que você tenha o que você tem expectativa, antes você tem que ter olhado para isso. Então, se você deseja a riqueza, você tem que olhar para a riqueza, para que daí isso, então, aconteça no espectus, para que daí, então, isso venha através do próspera, prósperum, né, e se transforme em realidade. Então, a melhor maneira de enriquecer é desejar que toda a humanidade enriqueça. E essa é exatamente a chave que você... Eu aplaudi discretamente aqui, pensando, né? Então, sou seu fã, mas não preciso demonstrar, porque isso é uma frase que ela tem um efeito muito grande, né? E é um ensinamento onde você se coloca não como individualidade, mas se coloca como um ser do gênero humano e deseja ao gênero aquilo que você quer para você também. Tem uma coisa muito interessante, daí isso já tem a ver com a paciência, e veja como são as coisas, né? Que diz assim, que para se chegar ao ouro filosofal, você tem que depender de dois fatores, tempo e paciência. E aquele que em si não tenha matado o desejo de ter o ouro, jamais terá o ouro. Então, primeiro você tem que matar o desejo, quer dizer, a individualidade, de ter o ouro físico. E aí, então, você, em fazendo isso, você sublima, e aí você passa a ter o ouro filosofal, e o ouro filosofal tem como decorrência o ouro físico. Sim, alquimia, alquimia, né? Exatamente. Tem tudo a ver com o que você falou. Então, é bom estar aqui. Boa noite, fraterno abraço. Obrigado. E hoje eu quero mandar, antes de você dar sequência, um grande abraço, porque me contatou essa semana. A gente tem telespectadores pelo mundo inteiro, tanto na superfície como... Não tem a menor dúvida. Exatamente. Não, né? Tem a menor dúvida. Então, foi muito gostoso assim a gente receber também um comunicado ali de Hanoi. De Hanoi? Vietnã. Nos assiste, fora Austrália, Nova Zelândia, Portugal. Tem gente agora, meia-noite em Portugal, tem gente com os olhinhos, com dois palitinhos aqui, mas assistindo ao vivo, porque não aguenta a ansiedade de esperar depois sair ou assistir amanhã de manhã. Então, para todas as pessoas que nos assistem com todo esse carinho, e também foi compartilhado, eu vou compartilhar com você, eu não sei se você viu no Facebook, um depoimento de uma nossa telespectadora aqui, que foi... Não tenho já valeu os 7 anos de Vida Inteligente, pelo não que ela disse. Não tenho ido, né? Muito, E realmente, com o advento da Rádio Vida Inteligente, e na Rádio Vida Inteligente, nós estamos colocando... Eu tenho colocado lá todos os programas Vida Inteligente. Não é só o Mosaicos do Novo Ciclo. Sim, lógico. São os 300 e pouco. Então, essa pessoa tornou público, eu tornei público, mandou para mim, mas eu tornei público, dizendo do quão importante é o Vida Inteligente no seu todo. Das pessoas que vêm aqui, fora o Jorge Antônio Ouro, bons profissionais, médicos, pessoas que têm conteúdo. Então, esse reconhecimento por esta pessoa, e ela ter tido o trabalho de escrever para mim, reconhecendo isso, já valeu os 7 anos.
Então você vê como é muito, como é pequeno. Mas eu vejo dessa maneira mesmo, porque assim, o que eu tenho vindo aqui é conversar contigo quando você convida, assim, a gente troca ideias sobre nuances da vida. Não tenha dúvida. É, do ponto de vista de iniciação, esotérico, né, filosófico. Mas a vida é um conjunto de coisas. Né? E o conhecimento das pessoas que têm trazido aqui são conhecimentos complementares, né, e interligados, né, procede completamente. Então, isso foi uma grande alegria ali. Pra... E eu me lembrei também, você falou da pessoa de Hanoi. Que Hanoi. Tá, então, o Ryuzi e a Iloca Mizuno, eles são da cidade de Brasília. Né? Eles moram no Roncador. E aí, então, eles têm uma filha que trabalha em Pequim, e eles foram agora para lá, e aí foram fazer a Rota da Seda, seguir. Sim. Né? E aí foram juntos com o embaixador do Brasil e a embaixatriz na Coreia. Olha só. Conversando do Vida Inteligente. Olha só, tá vendo? Aí andou, a Vida Inteligente fez a Rota da Seda junto com o Rio e com a Iloca. Me lembrei agora de falar. É muito, muito gostoso isso, é muito gratificante. E uma coisa que é interessante, sim, o que a gente tem conversado aqui, mais um mês, já faz 7 anos, né, que a gente está vendo, que eu estou vendo conversar. Você... Não, que eu estou vindo, é mais um pouco, né? Mas você dia já 28 tá no ar, de setembro. Você já está 7 anos. Então é natural... que alguma coisa, que nada sobrevive, essa conversa é importante a gente ter, nada sobrevive 7 anos sem conteúdo. E sem ter passado por um processo de reconstrução. Indubitavelmente. Né? E nesse processo de reconstrução está envolvido você como o ponto central do processo, todos os convidados que você já tenha trazido aqui nesses 7 anos, mas principalmente as pessoas que se dedicam a assistir, a usar uma hora de vida para participar, né, para espectro, para olhar, de ver, assim, atender a expectativa do que vai ser falado aqui. Esse conjunto de atividades, esse conjunto de transformações nesses 7 anos, não sei quantos programas são, quase 300. Faz com que as pessoas e a coisa em si, o programa em si, que essa altura já é, quando se fala em egrégora, e é um termo muito, muito adequado, que é como em Roma tinha os deuses lares, penáticos, assim, que é um objeto onde você tem, né, um direcionamento de emoção, de afeto, de conhecimento constante, aquilo adquire uma consciência. Isso é uma egrégora, né? Então, isso é uma entidade, né? O vida inteligente, ele é uma entidade, e é natural que a relação, né, vital, astral, mental e intuitiva com uma entidade construída em favor da lei, do bem, do bom e do belo, provoque em cada um as mais variadas transformações. E transformar é transmutar, né? E o transmutar é fazer com que tudo venha à tona. Então, esses um ou outro atrito, esses pequenos... essas pequenas vírgulas que acontecem nesse período... Fazem parte. São essencialmente necessários, salutares, desejáveis, né? E é uma prova que isso é uma coisa viva, a gente é uma coisa viva, né? Então, isso é uma coisa muito importante de conversar. Obrigado por fazer parte do Vida Inteligente. Obrigado a você por ter permitido isso. Acabado a rasgação da seda. Isso, você falou da seda lá da China, nós temos que rasgar aqui. Não podia deixar de fazer uma homenagem. Então, vamos lá. Então, só comentando daí da revista, então, o tipo de conteúdo, além da questão da diagramação que você citou, da qualidade, assim, o carinho, o respeito com que essa revista é feita, de parte de todos os envolvidos, sabe? Eu conheci 3 deles, né? E posso dizer. Sim. Conheci em São Lourenço, são pessoas maravilhosas. Sim, ali. Sim. E é editada pelo Feitosa, né? Que é da Sociedade também da Maçonaria. Mas é um conhecimento aberto de qualidade, assim. É um conhecimento de fôlego, é um conhecimento de peso, né? Que o conhecimento ele é respeitável quando o conhecimento respeita a pessoa que vai ler. Não é? E essa é uma revista de respeito, né? Então, e é uma boa oportunidade porque é uma abertura tanto do conhecimento maçônico, e eu não sou da maçonaria, eu sou da eubiose, né? Então, tanto abre esse conhecimento
para a humanidade, para as pessoas como um todo, como abre as pessoas como um todo para a maçonaria e tem conhecimento do ponto de vista de eubiose, filosófico, assim. É uma coisa boa de se ler. Isso é bonito, recomendo, bonito. Recomendo porque, assim, as barreiras, os muros estão não sendo... Não tem a menor dúvida. É, então, são poucas as produções que você tem prazer em ler e você sente que daí tem carinho, tem afeto, tem fraternidade em cada linha que está escrita ali, tem respeito por quem vai ler, não se está enrolando ninguém, negócio assim, sabe? Não se quer impor nada, negócio assim... Isso que é bacana. Assim, ó, é a revista que, usando um termo assim, que é uma expressão comum, assim, é a cara de quem fez. É isso. Né? E é uma boa cara, é uma boa face, uma face de respeito. Bacana, obrigado por ter sido portador. Imagina, estava comigo já há um certo tempo e aí agora que eu me lembrei de trazer para você. E aí, Jorge, é o nosso assunto aí, hein? Você quis me acalmar, né? Sem quis dúvida, fazer... já agora já está... Já, para eu ficar já mais ver. Paciente, sim, mais tolerante, tá. Então tá. É porque o sofrimento, sofrer, subfere, é o que está embaixo. É o que está sob, e o que está embaixo, o que está sob, não é que tem alguém com o pé em você, é quando você tem ativo em você mesmo aquela porção mais baixa do astral, que é onde estão as dores e a irritabilidade, as coisas assim, que a gente vai tratar hoje com a questão da paciência. Vamos lá, então, vamos lá. Nessa conversa aqui, veja como é que é importante, e daí na prática, o que a gente está fazendo aqui é ouvir, é ouvir, é o espectro, é o espectáculo, assim. Aí você falou sobre a paciência, falou que você estava impaciente, intolerante, não é? E aí, em seguida, daí você abordou um outro assunto, mudou o foco da consciência, que então você pega e separa em 8 partes, né? E dependendo do que você está ativando, então você vitaliza e cria determinado tipo de ser, você mudou o foco, e mudar o foco é isso que você fez. Então você diminuiu a quantidade de adrenalina, diminuiu a temperatura, o outro tipo de temperatura agora vai aumentar, não é? Está calmo, diminui o batimento cardíaco, né? A frequência do que está criando mentalmente e astralmente já é diferente, já respirou fundo, está tranquilo, então agora a gente pode começar. Então vamos lá. Tá? Então, tá. Bom, paciência, né? Às vezes a gente perde esse negócio, né? É. Não é? É. E assim, é uma coisa muito importante, porque quando a gente pensa assim, eu vou ter paciência com você, eu penso que eu estou fazendo uma grande coisa tendo paciência com você, né? Mas não é bem assim. Isso me fazendo um favor, né? Isso a gente vai conversar hoje, que não é bem assim, né? Então, paciência, patientiae do latim, né? É a ação de quem sofre, é tolerar. É sofrer. Então, a palavra paciência, na sua essência, está ligado ao ato de sofrer. Não é a palavra sofrer. É o ato de sofrer é paciência. Sofrer, falei para você agora um pouquinho, sofrer, subfere, é você estar submetido a alguma coisa. Tolerar, que paciência também é o ato de sofrer e tolerar. Tolerar vem de tolere, do latim, tal no sânscrito, ou tlau do grego, onde o tântalon, que é sofrimento, onde o suplício de Tântalo, né, que é aquela lenda do Tântalo, que então ele é condenado, como ele pega e serve de alimento um filho dele aos deuses, então ele é condenado a sempre não conseguir aquilo que aparentemente é imediato. Então ele vai tomar água, não consegue, vai comer a comida, foge, esse tipo de coisa. Assim, disso então vem o suplício de Tântalo, que aí você tentar conseguir alguma coisa e não consegue. Então, paciência em si está ligada a sofrimento, quando na verdade não é nada disso. Então o conceito que se tem de paciência hoje, ele é completamente errado, né? Tem uma outra coisa que também aí é interessante, que é assim. A qualidade, isso daí vale para você, vale para mim, vale para todo mundo, mas especialmente para você nesse caso. A qualidade de qualquer relacionamento que eu venha a ter, ela está diretamente ligada
a flexibilidade e a paciência que eu venha a ter com relação às dores que essa relação, que esse relacionamento vai me causar, de certeza. Porque toda relação, ela existe como uma necessidade, não como um direito, né? E sempre dessa relação, quando ela tende a evoluir, as duas partes melhoram e o melhorar é atrito, né? E a relação que eu estou falando não é relação homem-mulher, né? É relação com o teu trabalho, é relação com o amigo, é relação com a instituição, é a relação com a escola iniciática. Então, sempre, né, nessa relação, paciência e flexibilidade. Por quê? Porque é a maneira que eu tenho para tratar com as dores, né, é que essa relação vai gerar, de certeza. Se apresenta uma pergunta que é pertinente ao que você está falando. Muita gente deve estar pensando, e está pensando, puxa vida, não, mas às vezes dizem que nós temos que passar por essas situações. Eu acho que é conversa fiada. Particularmente, eu acho que é conversa fiada. A gente não pode aludir a coisas pré-estabelecidas, ou porque eu escolhi nascer naquele país, naquela família, tudo isso aqui, ou conhecer aquelas pessoas com as quais eu convivo hoje, que estava tudo escrito. Não, tinha tudo escrito, não precisava ter nascido. Exato. Então, não é bem assim de que é... E mesmo se fala assim, mas eu nasci em tal mês e o meu mapa astral diz não sei o quê, e, sabe, então, e o meu nome, e aquelas tendências todas, não interessa. Tende, mas não obriga. Não tem esse determinismo. Tem o karma que cada um vai ter que se virar porque é seu próprio, não é? Agora, não tem esse determinismo porque se tivesse a vida em si, não teria sentido, o menor, né? Sentido. Não teria o menor sentido. Tem um conto do Raja Nasruddin. É um personagem dos contos sufis, assim. Dos persas, original dos persas, dos contos sufis. E aí, então, tem uma história do Nasruddin que tem a ver com a questão da paciência. Então, o Nasruddin está numa casa de chá, e aí ele fala para os companheiros assim, eu aprendi a ver no escuro, consigo andar no escuro, né? Aí o amigo fala para ele assim, mas se você aprendeu a andar no escuro, por que então você anda com uma lâmpada ou uma lanterna, né? Ele fala assim, é para que as outras pessoas não batam em mim. Oh, interessante, né? Entende? Isso é paciência. Então a paciência, voltando à questão da paciência, ela tem primeiro a paciência comigo mesmo, né? E depois a paciência com o outro, com o entorno. Mas tem uma coisa que é muito interessante. A paciência, enquanto palavra na sua origem, ela significa sofrimento, né? Mas se eu estou tendo paciência, por exemplo assim, vou terminar a frase. Se eu estou tendo paciência com alguém ou alguma coisa, por que que paciência com alguém ou alguma coisa implica em sofrimento? Quem sofre, na verdade? Aí é que vem o que é exatamente a paciência. Se alguém magoa você, aí você vai ter que exercitar a paciência. Mas o que é magoar? Magoar é que aquela pessoa tenha feito alguma coisa, que em você tenha acontecido um movimento retenção. Para ela foi natural, para quem, para o fator causador ali, vamos dizer. Ela fez, ela é o que é, com o tempo vai tomar... Fez, esqueceu... Transmutou, acabou? Transmutou ou não, e vai fazer mil vezes, se não tiver consciência, mas o elemento gerador é inócuo à necessidade de paciência. Mas o que ela fez em você cria um movimento retenção, segundo JHS, termo criado por JHS, Henrique José de Souza. Se em você aconteceu um movimento de retenção, significa o seguinte, que aquilo que a pessoa fez que te incomoda também está em você. Aí você está no trânsito. O camarada passa na tua frente e vai embora, nem liga para você. E você, a temperatura sobe, não sei o que e tal, e xingue, e tenta ir atrás. Aí, a ação, onde está, aí veja que uma coisa muito interessante, onde está acontecendo a paciência, quer dizer, a ação de sofrer. Então, a paciência não é quando você se controla para não fazer alguma coisa. A paciência é o que leva você a ter que ter o controle para não fazer alguma coisa. Percebe a diferença? Sim, sim. Então, alguém me fechou no trânsito.
Aí aperta o botão louco em algum lugar e você xinga, não sei o que e tal, vai atrás daquela coisa toda assim. Ah. E naquele momento, então, o que que aconteceu? Aquele não gostar de ser fechado no trânsito, pega e ativa, acorda uma porção de elementais ali, aquele pessoal ali do baixo, que sofrer, sofre, sufere, pessoal de baixo, acorda todo mundo, aí se todo mundo na parte do astral, altera a temperatura do astral e dá-lhe adrenalina no sistema endócrino. Aí, que é o alimento deles, né? Que é o que nos alimenta. Aí a mente concreta não consegue atuar, a razão não atua, a emoção mais densa, se faz besteira. Isso é paciência, é aquela ação. Daí entra, não vou fazer isso, não vou brigar, não vou atrás do cara só porque ele me fechou. Vontade. Quando a vontade é exercida, aquele maluquete, aquele elemental, aquele conglomerado que daí estava se chafurdando, se alimentando naquela hora, né, com vontade de pegar aí, bater, fazer não quer reagir, ele é circunscrito. Em um momento de choque, assim, não vou fazer, calma. Então, nesse momento, a paciência se transfere de você para aquele que tem que ser ensinado. Então, quem está sofrendo a paciência não é você. Quem está sofrendo a paciência é aquele desejo, aquela vontade, aquilo a quem você vai impor a tua vontade. Essa é a paciência consigo mesmo. Compreendeu? Já é uma grande caminhada, porque é muito difícil. Claro que sim, claro que sim. Por isso que se fala que paciência e canja não faz mal a ninguém, desde que o camarada não seja vegetariano, senão faz mal pra caramba. Mas paciência daí, então, não é que você vai assim, eu sou bondoso, não sei o quê, eu vou ter paciente com aquela criatura que me incomoda. A criatura que te incomoda, ela te incomoda porque em você existe a mesma coisa que existe nela e o incômodo está em você, não está nela. Então, a paciência que você vai ter, por isso que fala assim, eu estou tendo paciência, é que assim, eu estou sofrendo, né, com alguma coisa que me fizeram. Por isso que paciência é sofrer, é a ação de sofrer. Agora, o fazer com que a paciência acabe, não é perder a paciência e reagir, é o contrário, é usar a vontade para que essa dor em mim cesse. Aí eu não preciso de paciência. Então, quando a minha vontade de reagir é sublimada, é controlada pela minha vontade, aí então a paciência se transfere de mim para a coisa em si. Então, há dois tipos de paciência no ser humano, quando trato de paciência, a minha própria paciência. A paciência inconsciente, que é isso que daí então alguém vem, me incomoda e eu sinto as dores, e aí fiz aquela confusão, eu digo assim, puxa, haja paciência. E daí eu sofro com aquilo, aquela confusão, e eu quero reagir, não vou dar mais uma chance. Então, fica nesse jogo, assim, aquela briga dentro do elevador, com a luz fechada e todo mundo com espada, assim, ninguém ganha num negócio desse, né? E a pessoa acha que está fazendo uma grande coisa, não está. Está alimentando as dores em si mesmo à vontade e fazendo de coisa que aquilo é paciência. Não é paciência. O exercitar as dores, o deixar que os desejos, os amores, os horrores, as tensões, as coisas todas se alimentem de você, né? E você rotular isso de paciência, quer dizer, eu tenho que exercitar a paciência para não explodir com você porque você me disse uma coisa que eu não gostei. Você vai ficar doente. Vai ficar óbvio, doente. Óbvio, ficar porque doente. Todo esse povo vai se alimentar do seu baço. E o baço produz vitalidade para manter a vida, não é para alimentar sentimento mais baixo, não é para sofrer, subfere, elementos mais baixos no astral. Então, a primeira paciência que nós temos que ter conosco mesmo é o exercício da vontade. E a vontade, ela é exercida com amor-sabedoria, vontade atimã, amor-sabedoria budi. Por quê? Quando eu for exercitar a vontade com amor e sabedoria, eu vou ensinar aquele que em mim é a razão da necessidade de eu ter paciência, que é aquele que me causa dor, que é o que não gosta de ser fechado, é o que não gosta de ser contrariado, é o que não gosta que digam que não. É o que... Sabe aqueles que não gostam, que existem em cada um de nós? Esses que quando acontecem demandam paciência, e paciência é sofrimento. Quando exercito vontade, amor, sabedoria, a paciência é desnecessária. Nesse momento, paciência consciente. É, isso é importante. Então, paciência inconsciente é se deleitar
com a dor, com a vontade de reagir e segurar aquela reação e dar mais um tempinho achando que está fazendo uma grande coisa. Isso é a falsa paciência, é a paciência inconsciente. A paciência consciente é aquela que em você a vontade manda, Budi manda, mente concreta, permeada com a intuição, manda. Manda em quem? Nas emoções, que controlam o vital, que controla a vida. Então nunca vai existir paciência, nunca ninguém vai sofrer e você não precisa ser tolerante, né? Que o tolerante é aquele que sofre, que é paciente, que tem que tolerar e ficar naquele eterno suplício de tântalo, tântalo, sofrer em grego, tal em sânscrito, tolere em latim. Entende? Então, essa que é a grande diferença. É diferente essa questão da paciência do seguinte: eu quero transformar o mundo hoje, no final do dia, quando eu for fazer, antes de dormir, a revisão do que eu fiz, né? Que assim, a preparação para a morte, que assim, eu vou revisar o que eu fiz durante o dia para que eu tenha uma morte pacífica, né? E o que, que eu faço antes de dormir? Então, eu começo a revisar da hora que eu estou deitando, o para trás, até a hora que eu acordei. Isso, então, é essa revisão. Quando eu vou fazer isso conscientemente, quando eu vou verificar o que eu fiz durante o dia, e nesse verificar o que eu fiz durante o dia, eu verificar o que eu preciso corrigir, então eu estou fazendo o quê? Eu estou usando vontade, amor, sabedoria, para transformar o que deveria ter sido transformado. Esse processo de conscientemente você definir até onde você pode chegar, então, fui revisar. Daí eu vejo que às 5 da tarde era meu objetivo transformar o mundo. Mas eu vi que eu não consegui transformar o mundo até às 5 da tarde. Aí então, eu tenho que ter paciência comigo mesmo. Só que daí é a paciência consciente. Eu não vou sofrer porque eu não consegui transformar o mundo, porque daí o meu esforço para transformar o mundo de nada valeu, porque eu passo a sofrer por não ter atingido o objetivo. Quando o meu limite é fazer o meu melhor. Eu fiz o meu melhor até as 5 horas da tarde. Não consegui transformar o mundo, mas consegui transformar um pensamento que eu tive, uma emoção que eu tive, então eu atingi o meu objetivo. Não preciso ter paciência. Entende? E uma coisa que daí também é muito relevante nessa questão do pensamento que daí me ocorre comentar, é que é o seguinte, nós estamos em um momento evolucional agora em que o teu pensamento, a tua emoção, está naquele limiar entre ser uma propriedade tua e ser um bem público. Porque o que você pensa tem impacto em mim. O que você sente tem impacto em mim. O que você pensa e sente tem impacto em vocês todos. E em cadeia, então, o que eu penso ou sinto tem impacto em vocês, que tem em vocês, em vocês, em vocês e no mundo inteiro. Então, nós não temos mais o direito de achar que precisamos exercitar a paciência inconsciente o dia inteiro, sofrendo por coisas as quais deveríamos sublimar. Por quê? Porque o pensamento e a emoção de cada um já é um bem público. Por isso que, cuidado com o que você pensa e sente, porque além de eu ter que respirar o que você pensa e sente, eu vou ter que compartilhar vitalmente o que você pensa e sente. Ok? E o que as pessoas... Falta um outro... É bom você ter falado tudo isso aí, porque hoje a gente vê que é que nem o hábito, nós já falamos dos vícios aqui, o vício e o hábito. Então, puxa, eu vou ficar quieto para não perder a paciência. Ou não sei quem, dai-me paciência. Então, nós já pegamos um tique, um modismo, vamos dizer, e a gente fala sem ter consciência. Sim. Então, a gente fala, eu vou ficar quieto para não te ofender, tudo isso aqui e tal. Então, é uma pseudo-resolução. Exatamente. Eu só fiquei quieto, mas aquele negócio continua vivo aqui. Na verdade, se aparecer alguma coisa similar, ele vai aparecer com todo vapor. Na verdade, assim, é o prazer de sofrer e a falsa sensação de dever cumprido, porque no lugar de eu sublimar aquilo, porque eu não tenho que passar pelo processo da paciência, eu guardo e digo, vou ser paciente com você, vou te dar uma segunda chance. Porque aquela bomba relógio, ela está funcionando completamente em uma região do teu astral e quando tiver uma faísca por uma outra razão qualquer, você explode com a outra pessoa descontando nela uma coisa que você não resolveu. É por isso que a gente vê essas notícias incríveis na televisão, né? É um acúmulo disso. E por causa disso que eu estava falando, porque os pensamentos e as emoções de uma pessoa, elas já são um bem público. Então, o camarada faz alguma coisa em algum lugar. Isso é propagado na mídia. Ele está potencializado pela egrégora que ele formou, exatamente, né? Exatamente, toma uma vitalidade porque todo mundo se liga naquilo. É isso aí.
o outro lá vai e aí tropeça no paralelepípedo e dá vontade de ir numa casa de arma e comprar um revólver e sair, sabe? Para estourar a rua ali. Exatamente, né? Ou descontar no outro ser humano. Isso. Então, isso é uma falsa maneira de viver, achando que deu ter paciência resolve, que na verdade é uma paciência inconsciente, e essa paciência inconsciente, ela é um artifício para alimentar as dores que os outros me causam, quando na verdade não deveriam causar. A vontade, amor, sabedoria, e aí vem a segunda parte, que é a paciência com o terceiro, né? Com a outra pessoa. A vontade, amor, sabedoria é para que daí aquilo sequer faça movimento retenção em mim, para que eu não tenha que trabalhar isso em mim, porque eu entendo que trabalhar em mim aquilo demonstra estar vivo. Se você vai falar para mim assim, ah, eu detesto todo cara que usa blusa azul, daí eu tenho duas maneiras de reagir. Eu reajo e falo para você, digo assim, eu odeio quem usa blusa vermelha, ou só respondo para você assim, mas eu gosto. Acabou. Não guardei nada, porque a tua opinião, o teu comentário, eu não tenho que carregar a tua opinião comigo, porque se eu carrego a tua opinião comigo e eu não concordo, é como aquilo que a gente conversou outro dia sobre quando o homem tem mais do que uma parceira, ou a parceira tem mais do que um parceiro, que o plano masculino e o feminino na criatura, dois antagônicos se chocam e geram duas coisas. Primeiro, uma demanda por um terceiro, um quarto, um quinto, criando o hábito de viver em função disso, né? E depois desequilíbrio prânico, harmônico, que daí perturba a vida de uma maneira geral. O assimilar as coisas, fazer movimento de retenção, é isso. Tenho um dia tão atribulado que no final do dia eu sou o quê? Eu sou o que eu era de manhã, e mais tudo que eu fui colhendo durante o Durante o dia. dia. A caixa do supermercado que demorou para me atender, a maçã que eu comprei que estava amassada, e eu peguei e depois xinguei o supermercado, o produtor, a terra, a natureza, o sol, não sei o quê, o É universo, bem isso Deus, mesmo. porque produziram. Ah, e no final do dia eu regredi, por quê? Porque eu usei toda a parte da minha vida para alimentar coisas que eu trouxe, que os pequenos ódios, e daí chega no final do dia e falo assim, do alto da minha magnanimidade falsa, diz assim, não, eu tenho que ter paciência porque a caixa não precisava, porque não sei o que. Não, não é isso não, isso não é verdade. É que daí na hora você não pode se dar esse prazer, né, de se divertir, deixando que os outros te incomodem, né, ou você carregar as coisas do dia a dia, e achando que o ter paciência é iniciação. Você tem que fechar a goteira no início, né? Não Você tem, deixar. aí vem a questão da paciência com o outro. A gente está falando da paciência comigo mesmo. A paciência com o outro é eu entender, isso a gente já conversou aqui uma vez, que o que está acontecendo naquela pessoa não é ela que está errando, não é ela que está te ofendendo. É É o que alguma está coisa que. nela que está se expressando, se exteriorizando, que pode ou não ofender a você. E o que é ofender a você? É aquilo que é falado pela outra pessoa, isso daí vem, é projetado no ar, né? E aí vem, vai passar pelo teu ouvido, vai ser trazido impulso elétrico, vai passar pelo vital, pelo astral, vai tomar forma e vai procurar semelhante. O semelhante é alguma coisa que você tem guardado no astral muito antigo, de quando você era criança, que você fala assim, eu detesto esse tipo de coisa. Acordou essa criatura e acorda toda uma fiada de caranguejo junto, né? E aquilo vem e você reage. Qual é o sentido desse negócio? Nenhum. Né? Aí vem as frustrações, os ódios, essa coisa toda. Por isso que daí então se fala que o relacionamento, né? Ele vai depender da flexibilidade e da paciência que você tenha, paciência no verdadeiro sentido, paciência superior, com relação às dores, né? Que essa relação vai te causar. Que relação? Com uma escola iniciática que não corresponde ao que você quer, com um livro que não é o que você está lendo, com o filme que você vai ver que não está bom, com a pessoa que está conversando que não sei o quê, com o café que você vai tomar na lanchonete que daí está frio, com a pessoa que não deixou usar o entorno do bar ali porque você tinha que liberar, porque você entende? Esse tipo de coisa. Quando a outra pessoa, ela erra, né? Eu tenho que olhar, e nós já falamos aqui um dia, não a pessoa errando, o erro O erro que está na acontecendo. pessoa é, O erro exatamente. Eu acontecendo, achei porque muito interessante aquele isso. erro é o quê? É um ou um conglomerado de seres que não pediram para nascer. Ninguém, nenhum elemental, nenhuma emoção, nenhum pensamento, ele pediu para ser parido por um ser humano. O ser humano pariu. Então aquilo pariu e está naquela criatura e se manifesta e se encadeia com o similar e cria uma confusão para se alimentar e para gerar mais seres. Quanto mais convulsionado é o lugar onde é que está acontecendo aquilo, é como uma confusão na rua. Ou por exemplo, isso aqui é uma coisa assim, que daí
exemplifica exatamente como é que funciona o astral. Você está andando na Via Expressa, por exemplo. Aí alguém atropela uma formiga, por exemplo. Né? Atropelou a formiga, daí o cara para. Putz, atropelei uma formiga. Daí a fila atrás dele já para. Aí o pessoal que está passando do outro lado já fica curioso para ver o que é que está acontecendo. E o pessoal que está passando por aqui, né, vai parando para ver qual é que é o detalhe, em que lugar que a formiga parou, embaixo do pneu. Eu olho para ti assim, para ver, assassino de formiga. Aí eu julgo você e digo assim, putz, se você mata a minha formiga, eu ia e daí eu dava não sei o que em você. E aí, tal, e aí aquela fila complica até lá atrás, e o cara que está lá atrás está atrasado e começa a xingar e a temperatura sobe. E essa massa, né? Nossa, toma um vulto incrível. E é assim que funciona o astral. Exatamente assim. Engarrafa, altera a temperatura, acorda uma porção de gente, atrasa, acende. E porque uma criatura... Agora, eu não sei o que aconteceu. Se aquela formiga, ela tinha uma relação kármica com o cara que passou com o pneu nela, né? Ou se não tinha, se criou agora. Se o culpado era a formiga, ou se o cara que era o culpado. Se a formiga devia para o cara, se o cara que devia para a formiga. Não se sabe. Não, karma, a gente sabe, no máximo a gente cuida do nosso próprio. Essa que é a confusão que o dia a dia provê, né? E é onde a gente gasta a vida. Quando o normal, né, atropelou a formiga, leva a evolução da formiga, mas não sei qual é a relação entre os dois. Posso ajudar? Não. Eu, quando passo num lugar assim, né, naquele momento, eu olho para o outro lado, por quê? Porque não me interessa o que aconteceu ali. Porque o olhar é se envolver. E aí alguém, você está no teu trabalho, lá no teu escritório, eu passei lá, eu olhei, putz, a formiga, eu chego lá para você assim, grego, eu vou te contar um negócio. Acabei de vir da Via Expressa, estava um caos, eu atrasei uma hora nessa reunião. Você trouxe tudo para mim lá. Né? E aí, olha, e atropelou a formiga e eu olhei, olha, mas a formiga tadinha, estava com duas perninhas embaixo da roda, uma para fora e tal. E aí você fica imaginando a formiga, só que a tua imaginação é mais fértil que a minha. Você imagina a formiga, você já imagina a família da formiga e está daquele jeito, o motorista que daí é o culpado, e daí os filhos da formiga... Aí, já vai dando uma dimensão incrível aquilo. Claro, isso a gente conversou outro dia. Por exemplo, o medo, ele é instintivo, ele é desse tamanho. Quando o medo é sentido pelo ser humano, a mente, né, ela encapsula, ela dá um vestimenta e faz o medo uma coisa completamente artificial e gigantesca que só existe no próprio ser humano. Assim é a necessidade de paciência. A vida em si, ela é absolutamente simples. A existência em si, ela é absolutamente simples. A iniciação em si é a própria vida. No momento em que nós tirarmos de nós mesmos o que tem de inferior, só sobra o quê? A divindade, não tem o que buscar em nenhum lugar. Ela já está aqui, só que ela está aqui, e em vez da nossa consciência estar focada, né, em Budi, né, mente abstrata, ou, na pior hipótese, na mente concreta, ela está chafurdando aonde? No sofrer, no sofrimento, né? Que é o estar embaixo, alimentando as camadas mais densas do astral, e aí a gente gasta o dia. Então, o ter paciência com outra pessoa não é se compadecer, né? Não é achar que ela está errada e você daí pode não se incomodar ou deixar para depois. Não é isso. É você analisar o fato em si e interagir, né? Mas sem você deixar que aquilo faça parte da tua vida. Essa que é a paciência superior. Essa que é a paciência humana. Não a paciência do animal. Que a paciência do animal, de ânimas, de alma, a parte de baixo do astral, é sofrer. Muita gente fala, usa essa terminologia, que o termo acaba criando um hábito, né, que a gente falou. O que que vem a ser verdadeiramente, não a expressão, a força de expressão, o exercer a paciência. Eu preciso exercer, eu preciso exercitar minha paciência. Como é que se exercita? Ou isso não existe? Por isso que eu te digo, existe. Todo mundo fala isso, né? Eu vou exercitar minha paciência. Exercitar a paciência, exercitar a paciência, na verdade, é traduzido da seguinte maneira. Como eu me divirto sofrendo. Como eu gosto de sofrer. Conversa fiada, então. Totalmente.
Exercitar paciência quer dizer o seguinte: você deixa que as pessoas te incomodem, você traz aquele incômodo para dentro de você mesmo, e daí cria aquela confusão, né, no teu próprio astral, aí você manda o pessoal se acalmar, você tenta ajeitar da melhor maneira possível, e acha que isso é exercitar a É, paciência. quer dizer, uma falsidade. E não é real, né? É você está deixando que as dores venham, e na verdade aquela convulsão, aquele excesso de dores que tem que ser acalmado, gera um prazer, né, pela própria, assim, sobrecarga de elementos do sistema endócrino, pela sobrecarga de temperatura de calor no astral. Isso não é paciência. O exercitar a paciência do ser humano, né, esse exercitar a paciência aí é do animal, assim, do quem está com a consciência aí na parte mais baixa do astral. O exercitar, e não ofendendo ninguém que se comporta dessa maneira, mas é que a gente tem que se comportar como ser humano. O exercitar a paciência para o ser humano é exercitar a vontade. E a vontade é que faz que, caso existam em mim símiles disso que você faz e que me incomoda, através da minha vontade, então eu faço com que isso seja sublimado. Tem duas maneiras: você faz uma coisa que me incomoda. Primeiro, você faz uma coisa errada, essa coisa errada me incomoda. Eu tenho que resolver em mim primeiro. Isso é verdade. Resolveu Essa consciência é importante. Resolveu em mim, e vê que eu estou fazendo resolver apontando para o timo, né? Porque é o cara que faz a confusão. Então, eu resolvi em mim, né? O segundo passo daí, você faz a coisa errada. Aí eu tenho que tentar resolver em você. Isso que é exercitar a vontade com amor e sabedoria. Primeiro eu tenho que resolver em mim, porque eu não posso dar para outro que eu não tenho. Depois eu ajudo a resolver em você. E aí, na hora que eu tenho que ajudar a resolver em você, aí vem a atividade correta. Aí eu digo para você: vou te criticar. O que você fez não está certo. A forma como você reagiu está errado, porque faltou em você vontade, porque você reagiu exteriorizando o não gostar de uma coisa que podia ter sido sublimada. Então, eu, ao te criticar, e segundo Henrique José de Souza, a crítica, quando desprovida de seus elementos negativos, é o maior instrumento do aperfeiçoamento humano, mais ou menos assim essa frase. Então, eu já tenho condição de interagir com você, sem me envolver com o que em você está, e eu exerço uma crítica construtiva, fazendo com que você tenha condição de sublimar o que em você está, porque independente do que tem em você, independente do que eu venha falar, só quem consegue exercitar a vontade no teu astral é você mesmo. Enquanto você não exercitar a vontade, você vai ter que exercitar a paciência, que é o quê? É o sofrer. Sofrer pelo quê? Pelo que os outros colocarem em você. Nós já falamos aqui em outros programas sobre glândulas endócrinas, saúde. Sim. Tem alguma coisa a ver a deficiência hormonal com a paciência? Porque os médicos dizem que a deficiência hormonal que vem das glândulas, ela faz com que a pessoa fique intolerante, impaciente, mais nervosa, mais irritada. Isso, que fundamento tem isso? Essa questão da deficiência hormonal ou da variação hormonal, não precisa ser nenhuma doença, porque assim, quando a mulher, ela termina o período de 28 dias e vai se preparar para a geração de uma nova forma elétrica, essa disfunção, essa variação hormonal, ela faz o quê? Ela diminui as harmônicas do astral e diminui a minha capacidade de me proteger do entorno. Então, eu fico mais suscetível, né, aqui aquela forma de irritabilidade que está em mim. Que é a TPM, nesse caso. Exatamente, exatamente. E o tensão, o tender exatamente é isso, né? E até tem um termo, como é que tem a ver? Resignar. Assim, o cara assim, não, eu tive paciência um monte com a vida e a vida me fez isso, me fez aquilo outro. Eu sempre culpando alguém. Aí quando eu jogo a corda, que assim, jogo a toalha, assim, eu digo, não, agora eu estou resignado, vou sofrer mesmo. O resignar é assinar a desistência. Sim. E o resignar é o quê? Eu estou desistindo de exercitar o meu direito humano, divino, né, de usar a vontade e amor, sabedoria e atividade contra a lei. Então, essa questão da variação hormonal, ela procede, mas veja que tem uma coisa muito interessante. Essa variação hormonal vai alterar a temperatura do astral e acordar só o que em você já esteja. É importante isso, tá?
Isso então, é importante frisar. Então, se a TPM é complicada, é então aí que eu seguinte, queria chegar. Se eu estiver bem, se eu já dominei esse... A TPM é complicada, porque não interessa é o seguinte, o hormônio que tiver, eu vou estar equilibrado. Tem gente aí que tem que ser sublimada, porque você não acorda quem não existe. Isso é importante. Então, se está lá é porque existe. Lógico. Apareceu porque, é porque se é. Você vai e você fala para mim que você detesta quem não gosta de azul, isso para mim não tem, assim, eu não tenho reação nenhuma a isso, aí eu falo para você, eu gosto desde pequeno. E acabou, e vira uma conversa amigável. Você, ah, você gosta? Eu gosto. Ah, eu gosto. Você entende? Já me perguntaram hoje, inclusive, que não tem nada a ver com o tema, mas vale também, porque assim a gente pode esclarecer. Essa questão de... Eu modifiquei, eu explodi, perdi a paciência porque eu tive uma possessão. Não existe isso, né, hein? Não existe. Hã? Não existe. É, foi até um moço que está estudando para seminarista. Eu respondi para ele. Você sabe a quem eu me refiro? Sim, e ele perguntou, é. Eu respondi de Joaçaba. Isso, eu, da tua terra hoje ali. Hoje à tarde, ele mandou um e-mail, foi ontem, né? E eu não pude responder. Olha, fiquei, vê como as coisas se apresentam, mas fiquei é muito intrigado, né? Porque daí ele estudando para ser padre. Isso. E aí ele queria fazer uma opção dentro da questão de ser padre e me perguntou uma coisa, né? E aí eu peguei assim, aí intencionalmente, né, se ele está assistindo, eu intencionalmente assim, vi assim, tudo que te levou para onde você está agora, o que, que você pensa, né, e no final, tem um questionamento assim, muito legal, assim, achei muito massa, para mim inclusive, né, mas não existe, porque assim, o mal, né, ele cosmicamente, ele é só uma negação do bem, mal e bem de mãos dadas para dar combate à inércia. O mal não é o mal, é aquilo que, a caminho do bem, tende à neutralidade. E, além disso, cosmicamente, mal e bem já não mais existe porque a vitória foi integral e radical, porque o conceito cósmico de mal e o bem cósmico beberam na mesma taça. Então, tudo está harmônico. O que acontece é que a humanidade, ao interpretar o mal cósmico, cria o mal humano. E o mal humano é aquilo que eu penso, que eu entendo, e eu crio uma cópia em mim. Então, o mal cósmico não existe mais, mas em mim existe um símile, que é onde eu tenho que exercitar a paciência. O conjunto dessas... Seria um vritti, né, como você disse? Um vritti, claro, que é uma imagem de alguma coisa, né? E o conjunto de vritti, se vivificado, ele tende a interferir, inclusive, no karma, no dia a dia. E por isso que eu consigo ver o que você pensou antes de nascer, supondo, né? Sim. Ou tocar em uma pedra e ver toda a gênese humana, porque tudo que foi escrito, pensado, falado, ouvido, sentido, está escrito, está gravado, né? Nos tátuas está gravado no Akasha, né? Isso, esse Akasha que é tão mal falado, assim, tão mal usado em tudo que é coisa hoje em dia, né? Então, o conjunto dessas dores, né, ele tende a se agrupar por similaridade, gerando uma egrégora, gerando um elemental um pouquinho mais encorpado. Né? Aí eu vou e tomo um chá, ou eu vou e tenho uma tendência, eu vou e briguei com meu namorado e eu vou ter com minha namorada, né? Porque geralmente, nesse aspecto, eu usei namorado porque a mulher... Ela tem uma agudeza maior nessa questão do relacionamento, porque ela consegue... Isso é, assim, a mulher ela é mais aguda nos relacionamentos, porque ela tem uma capacidade elétrica ampliada, né, de pegar e encadear no astral essa questão. Que ela é muito mais emocional, né? Então, a menina brigou com o namorado, por exemplo, né? E aí... Essa súbita alteração do astral, esse choque, essa fissura, essa cunha, né, na rede vital, faz com que ela tenha contato com o quê? Com um conjunto de dores, né, e aí esse conjunto de dores altera temporariamente o conteúdo, o comportamento dela, porque ela intencionalmente está deixando que aconteça. Entende? Então, e eu até falei para ele no e-mail, não adianta se optar por fazer isso daí, porque você vai tentar brigar contra alguma coisa que não existe. Então, não tem como eu ir brigar contra um ser que está possuindo alguma pessoa, quando esse ser que está possuindo essa pessoa não existe, não é? E essa pessoa ela está só num conjunto de sintomas consensual, que assim, é uma maneira de exteriorizar um excesso
de vitalidade. Não existe em termos, né? Porque você mesmo já disse aqui, muitas vezes, que nós criamos, nós somos criadores. Mas né? não existe assim quanto aquela inteligência universal. Não dessa forma, exatamente. Que vai, que tem rabo e chifre, vai te arrastar para o inferno. Isso é invenção, na verdade, é invenção. Isso é balela mesmo. Ainda pegaram a tradição oculta e transformaram o bem em mal, né? Então, esse negócio de adequaram para o seu interesse. É, não tem nada a ver, não tem nada a ver. É para criar o medo, porque o medo é o grande amálgama que vai entrelaçar as dores humanas, né? Então, aquela promessa, aquele medo da morte, aquela confusão que a gente já tem falado muito aqui. Então, isso tudo é entrelaçado pelo medo. Então, o medo, ele é o que une, né, as dores, os amores, os horrores, as expectativas, e é largamente usado e incutido nos seres humanos no dia a dia. E agora, o bacana disso tudo, né, que foi bom que ele te contatou, porque eu passei o e-mail, gostei muito, é que ele é uma pessoa aberta, não, apesar de estar fazendo isso aqui. Quer não, dizer, ele só tem 19 anos. Exatamente, se mostrou aberto para ver uma nova versão das coisas. Agradeci, eu falei para você, não devia nem estar assistindo, porque nós não, falamos eu disse, tudo que é diferente. Eu disse para ele assim, quando alguém procura um caminho, é porque parte da pessoa já está naquele caminho. Independente de qual caminho você escolha, se você vai ser padre da Igreja Católica ou um monge tibetano, ou se você vai ser um monge trapista, o importante é que você tenha paz nesse caminho que você está fazendo, né? Mas só que você não finja que você está tendo paz, porque se você fingir que está tendo paz, o conjunto, né, de sensações agradáveis, ou o conjunto de certezas, ele tende a ser menor do que o conjunto de incertezas. Por isso quando que tanta gente desiste no meio do caminho, né? Quando o conjunto de incertezas suplanta o conjunto de certezas, primeiro é que a pessoa precisa ter certeza e incerteza, o que já é ruim, mas quando um suplanta o outro, ou a pessoa cria uma máscara e vai ser um mau profissional naquela área em que esteja, e vai sofrer, né? Estamos cheios de vai ter exemplos que ter paciência disso. Com si mesmo, que assim vai perpetuar o sofrimento até a inexistência, né? Ou rompe, né? E sim, e em escolhendo esse caminho, né, então faça bem, só que em vez de usar a vida para lutar contra um mal que não existe, use a vida para o bem. E o bem é o seguinte: desperte nas pessoas, né, o bem, o bom e o belo e o amor e a consciência, para quê? Para que a própria pessoa lide com seus próprios demônios. Isso ninguém mesmo, lida com o demônio isso, dos outros. Isso mesmo. Né? Quer dizer, ninguém lida com as dores dos outros. Eu posso te indicar o caminho, tipo assim, eu fui lá na fonte. Nós falamos do dragão do umbral na semana Exatamente. Retrasada. Eu fui na fonte, peguei uma caneca d'água, estou virando a esquina, você está com sede? Eu te dou um pouco e digo assim, olha, a fonte é ali depois da esquina. Eu não digo para você, eu sou a fonte, me segue, porque a minha caneca vai acabar. Né? Você vai ter que abastecer. E se eu te enganar, eu vou estar numa posição de falso mestre, eu vou me quebrar e vou quebrar você. Só que é o seguinte, é minha responsabilidade. Se eu falar alguma coisa, escrever alguma coisa, e essa coisa que eu falei, ou que eu disse, o que eu falei, o que eu disse, que eu falei, ou que eu escrevi, ela interferir na tua vida, é responsabilidade minha. Sim. Entende? Então, por isso que assim, ninguém segue ninguém. Nós seguimos o mestre, todo mundo está andando junto. Né? Gostei. Eu também. Bom, olha, nós chegamos em cima da pinta aqui, né? É. Então, olha, eu que só posso agradecer. Tá tranquilo, né? Eu estou tranquilo, estou paciente, entendeu? É. Eu só posso agradecer a paciência que vocês tiveram em nos ouvir hoje, né, Jorge? É, a paciência inconsciente, ela é um exercício até que a gente se dê conta que a paciência ela é desnecessária, porque o que tem que existir no ser humano é vontade para executar com amor, sabedoria, a atividade correta. Em fazendo isso, o ser humano resolve o que de inferior nele existe e o que sobra no ser humano, a divindade. Então, a divindade não tem que ser conseguida, não tem que ser buscada em lugar nenhum, ela só tem que ser vista, mais nada. Maravilha. Então, só rememorando tudo que você ouviu aqui hoje, daqui a pouquinho vai estar no YouTube. E amanhã também vai estar em www.mosaicosdonovociclo.com.br para você ouvir quantas e quantas vezes você tiver paciência. Fraterno abraço, obrigado, fiquem em paz, fiquem bem. E iniciação é viver. Vivam simplesmente bem, que é o máximo que a gente precisa fazer. Fraterno abraço. Feliz sempre.